Estás bem? Está tudo bem. Então vamos. Está quase na hora de sair dos enfermeiros. Quase. É melhor irmos para outro sítio. Aqui ainda podemos ser vistos. Já os remédios. Tenha calma, precisamos de falar consigo. Reconhece esta placa? Pronto, pronto. Essa chapa é do meu filho. É uma recordação de um filme de ação em que ele participou. Está tudo bem com ele? Ele esteve cá há uns dias, parecia-me estar bem. Diga-me o que se passa. Sabe há quanto tempo é que foi isso? Andamos à procura do seu filho já há um tempo. Ele é o principal suspeito de um assalto. Foi precisamente há 3 dias. Mas o meu filho nunca seria capaz de fazer isso. Ele é um bom menino. Tem-me preocupado as companhias com que ele anda. Se fez algo, foi porque o obrigaram. Sei a pessoa que criei. Ponho as mãos no lume. Ajudem-me. Mesmo que não seja culpado, precisamos do seu testemunho. Deve ter fugido por estar assustado. Está a ser ameaçado. Estou chantageado. Ele contou-me que tinha rivais, mas nunca pensei que tivesse inimigos a sério. Oh, não. Rápido. Quem está aí? Apenas acordei para tomar os medicamentos. Ouvimos barulho. Viemos ver o que se passava. E depois eu é que sou doida. Pedimos desculpa. Não se esqueça da medicação. Ufa, foi por pouco. Agora temos de encontrar o seu filho.